Eu cliquei noite aqui no Grupo Bay Beef. Estamos em Estação Jardim acompanhando mais uma festa temática do Grupo Bay Beef, ou a festa retrô, década 80 e 90. Uma grande noite ao meu lado, Ricardo e Marluz, sócios da Uniline, nosso querido Uniline, casal mais que querido e lindo. Quero um beijo do meu amigo. Eu falo que amigos a gente beija, não é verdade? É isso aí. Que casal bonito, bacana, viu? Uma noite linda dessa, né, pessoal? Boa linda, noite. Maravilhosa, boa noite. Festa tá ótima, tudo muito bonito. As músicas da nossa época, né? 80, ai, menudo. Quando a gente ouvia no berçário, né? A gente ouvia no berçário o rádio do hospital tocando, né? Isso, era no berçário, lógico, né? Que música que tocava? Bandas que vocês lembram daquela época? Guilherme Arantes. É, Guilherme Arantes, Fábio Júnior, como sempre. Titãs. Titãs estourou naquela época. Sim. Foi, Kid Abelha. O Traje a Rigor. Nossa, maravilhoso, era tudo. E banda internacional, vocês lembram de alguma da época? ABBA. Ahá. ABBA. U2. Nossa, são bandas que, né? A gente foi começar a olhar a década de 80 e 90, são bandas que fazem sucesso até hoje. Quando eles vêm pro Brasil, eles lotam os estádios de futebol. Porque o pessoal da nossa época vai pra lá, você olha na fila, tudo o pessoal da nossa idade de 25 anos, né? É, 25 anos, lógico, né? Tudo. Como é que tá a Uniline? Ah, Edmir, falar o que da Uniline, né? Conte pra nós as novidades. Ah. Você acabou de trabalhar muito, né? Com o imposto de renda. A gente fez bastante imposto de renda, graças a Deus, né? É, a gente consegue atender uma gama de clientes muito legal, que em Santo André tem essa, que explora isso da gente. Na verdade é ABC, né, Ricardo? Hoje a Uniline ela se tornou um porte bacana que atende toda a ABC e tem empresas de São Paulo. Né? São Paulo também. A gente estamos com, vai para 13 anos. 13 anos de Uniline? 13 anos de Uniline. É, estamos... Agora foi imposto de renda pessoa física, mas o jurídico já tinha acontecido. Como é que funciona? Em maio. Agora em maio. Então o trabalho, na verdade, não acabou, né? Agora esse mês de maio, se a gente bobear, até é mais intenso. A gente tem um contato mais físico com os clientes agora em imposto de renda pessoa física. Mas com a parte jurídica, agora é maio e junho. E o governo continua preparando surpresas para nós? Sim. Com relação às leis, às... Os cruzamentos de dados. Ah, hoje saiu uma instrução normativa que a gente viu lá. Imposto de renda e contribuição social que vai cruzar. Você sempre tem que estar bem preparado para poder proteger. Na verdade é isso. Você proteger o seu cliente para que ele não caia numa malha fina. Cada dia conhecendo mais o que o governo apronta, né, de regras e normativas. Com a tecnologia atento também, sempre avançada junto no escritório para que vocês consigam... Porque esse detalhe de cruzamento de informações, cada dia mais. Vai chegar uma hora que nós vamos estar no limite, num teto. Né? O nosso sistema tem que estar acompanhando o da Receita Federal. A gente tem um sistema hoje, que a gente fala que é um leão, né? E você tem um servidor de internet, é um banco de dados, que você consegue agregar todas as informações. Imagina você compra, você gasta, as empresas gastam. E a gente tem essa informação hoje, dentro do nosso escritório, um sistema que consegue fazer esses cruzamentos. Não adianta querer mentir, né? Não adianta querer esconder, sonegar, não tem jeito. Não dá, porque eles querem, eles começaram a cruzar tudo, né? Cartão de crédito, conta bancária, tudo. Então, hoje realmente é tudo muito difícil. É tudo mais fácil só para o governo, né? Governo... Como sempre, para variar, né? Você... falar uma coisa, ontem nós tivemos a premiação da mais um certificado, né, essa é novidade. Da Uniline, mas foram quarto PQC. Módulo, PQC, quarto módulo, né, o ano que vem a gente já está indo para o quinto módulo que vai para... E vocês vêm sendo premiados já de um bom tempo para cá. Ah, desde o início.